Infelizmente tem alemão. Eu ia dizer que está chegando o comboio vindo de Hamburgo. Tinha 11 anos quando a mãe lhe ofereceu o primeiro comboio a vapor. 57 anos depois, a máquina ainda funciona. Aqui vem o comboio mais antigo que eu tenho. Foi este comboio que a minha mãe me deu em 1957. Ele já foi recuperado, mas está funcionando perfeitamente. Esta é a velocidade máxima que ele tem, que é um comboio dos anos 1930 e tal. Hoje é o proprietário da maior coleção de modelismo ferroviário na Madeira. É uma das melhores que há em Portugal. Está rodando precisamente para chegar a esta parte da calha para depois recolher a cocheira, a garagem. Buscar a ver se... Está lá. Simplesmente, e depois arranca a máquina e fecha automaticamente aqui. E agora, se quiser tirar? Agora, se quiser, faço inversão. Evidentemente, vem a posição 5, vai e entra, de certeza. Pronto. Vai para a posição 5 e segue os percursos. Como ele, nunca vi nenhum, vi outras que não com aquela perfeição, porque isto não é só os comboios, depois tem tudo à envolvente, que às vezes dão mais trabalho que os comboios propriamente ditos. Nunca foi tão fácil fazer uma viagem de comboio entre a Alemanha, a Áustria e as montanhas da Suíça. Trans-Europa Express. É o mítico Trans-Europa Express. Chegou aos Carris em 1957. Principais características: rápido, de prestígio, e era usado por uma clientela de luxo que fazia viagens de negócios na Europa. É o antecessor dos atuais comboios de alta velocidade. Na Alemanha, chama-se ICE. O modelo mais evoluído atinge os 406 km/h. França é o TGV. Em Portugal, não temos o TGV, temos o pendular, que é o comboio mais rápido que nós temos. E a pena, não temos realmente o ICE, as velocidades mais elevadas e em curtas distâncias. Os alemães batizaram de comboio bala. Houve uma máquina e foi precisamente o ICE, deve estar a dizer, que encontrou o TE, o Trans-European Express, e o radar funcionou, mas tocou, descarrilhou. Já sei. Comboio de alta velocidade, fazia a ligação de Madrid Ferrol. O desenvolvimento foi tal que esta carruagem só parou na estrada paralela à linha. Que loucura, Deus mío! Isto, cada carruagem liga uma outra, tem os terminais, que têm que estar todos certinhos. Ele obedece a construção em si, o rodado, exatamente como o ICE verdadeiro, oscila. Isto não tem pneumáticos aqui, mas ele oscila.
para nas calhas, nas inclinações, e não sei. Aliás, a rede onde eu circulo, que é a primeira rede que tenho aqui, fui visto os ângulos e tudo para não, na velocidade, digamos, de escala alta, estás a 300, nem chega aqui a 300, mas... Simula. Ele vem com a velocidade... Aliás, quando vi o acidente, eu saí disparado aí por todos os cantos. O acidente de Santiago de Compostela foi em julho de 2013. 147 pessoas ficaram feridas e 80 morreram. A máquina era igual a esta. Só foram construídas 46 locomotivas na escala real. E o motor da primeira carruagem ficou numa rede e o outro ficou noutra rede. O que aconteceu? O sistema não disparou, a parte eletrónica queimou aqui um condensador muito pequenininho, um diodo, aliás. O resto está impecável. Até cheira a caminhada, naturalmente. Isto acontece. Sim, sim, isto é uma peçazinha que se repara com facilidade. Até eu consigo fazer isso, que já tenho um aspecto. Que isto não é a primeira vez que acontece. A maquete reproduz várias localidades de três países diferentes. Estamos na cidade de Schwarzburg, na Alemanha. Aqui é a estação de comboios. Não faltam os pormenores. Há passageiros à espera, malas. Toda a vida que é possível encontrar numa estação foi recriada. Até recriei ali o dia da cidade. Tenho o presidente da Câmara que está recebendo, vai desfilar no seu corpo. Entretanto, há um casamento também lá na igreja, com o quadro e tudo. Eu tenho os pormenores giros. Né? Ao lado da gare está a fábrica do carvão. Olha, onde está o carvão. Isto é a tirar do carvão também. A maioria dos comboios que possui são a vapor. Para fazerem fumo, injetam líquido na chaminé. Estou injetando um líquido para fazer o fumo, como tem ali uma campânula com a incandescência. Quando o líquido entra em contacto, faz o fumo. Dá aquele efeito do vapor de água a ser. Pronto, já está. Atualmente, os comboios são feitos em plástico. As máquinas, uma máquina destas, fazem com a mesma apresentação em plástico. Claro que não tem o mesmo valor, mas poderá andar aí uma máquina para os 45, 50 euros. Uma maquinazinha plástico sem nada de especial. Uma máquina normal. E se for metal? Metal, isto já não existe, é só de colação. E poderemos encontrar coisas destas na ordem dos 1000, 2000 euros. Está aqui, até vem com o bonequinho e tu olha, o tal bonequinho que falei na escala. Está aqui. Fazem parte da colação pessoal 38 comboios. Isto também tem som, faz um barulhinho de comboio. A placa da ESA onde é que está? Está aqui na parte de trás, na carruagem do carvão. Eu tenho que tirar e tenho que fazer a codificação. Este é o segundo que a minha mãe me ofereceu, passados. Isto é 1963, outro foi 1957, talvez. Isto não se conseguia assim comprar comboios como quem compra carrinhos de madeira, como no meu tempo os carrinhos de madeira. Isto também foi recuperado e está funcionando. Também tinha um código. E o seu próprio Marcial lá que recuperou. Sim, sim, sim. Por
pagou por cada um à volta de 150 euros. Os clientes ficam a mão cheia de pessoas que tenham isto como deve ser. Entre 7, 6, talvez 10 pessoas, digamos, 10 pessoas que tenham isto montado, porque houve antigamente muita gente que tinha. Mas depois, com a mudança, eram jovens e depois vão casando, e os espaços têm que ser utilizados com outras coisas e isso é arrumado. E sei que há muita gente que tem dentro de caixas. Para oxigenar os pulmões dos cerca de 1000 habitantes da cidade e das aldeias, plantou 300 árvores. Algumas foi o próprio que fez. Até há um restaurante rotativo. É uma réplica da torre de telecomunicações de Düsseldorf. Iluminam a cidade e as terras vizinhas 2000 lâmpadas de 1,5 volts. Pagou por cada candeeiro 8 euros. Hoje podem custar 30. Com tudo a funcionar, o consumo é idêntico ao de uma lâmpada de 150 watts. Marcial Fernandes reformou-se em 1996. Trabalhou na administração do Porto do Funchal. Em 2000, começou a construir a maquete. 4 anos depois, estava concluída. E o kit? O kit vem tudo assim. Portanto, isto não tem grande dificuldade, é uma questão de seguir as instruções e montar. Mas tem que ser tudo bem, porque isto é plástico, tem sempre pontinhas, tem que ser lixado, colado bem para ficar quase perfeito. Depois está tudo colado e pôr as florzinhas e as janelas e não só. Os vidros das janelas tenta-se envelhecer, dado com tintas de spray, pôr isto com... para ter este aspecto plástico. São execuções que vão ao pormenor. Os comboios requerem tempo, paixão, paciência e conhecimentos de eletrónica. Isto tem o sistema de codificação. Está aqui, são de 1 a 9. E cada máquina, conforme a indicação de fábrica, vem indicando e eu marco um off, um, dois on, três off, conforme, para não ter os mesmos códigos com outras máquinas. Portanto, a frequência, quando está codificado, não há engano possível. São enganos nisto humanos. De resto, na tecnologia, se não houver VDIs, é quase perfeito. Yes. Ao longo dos quase 300 metros, o caminho de ferro tem um desnível de 60 centímetros para o comboio alcançar as montanhas e atravessar a ponte que liga a Alemanha à Áustria. Como ele não pode subir elevações muito, muito íngremes, temos que fazer uns círculos internos por dentro da rocha para que ele possa vencer a altura. Então, quando a descer não há problemas, mas para subir há. E então, isto fazem-se estes círculos por dentro da rocha e por isso é que ele entra aqui e leva quase às vezes 5 minutos a sair do outro lado. Não é que esteja parado dentro, mas é o tempo que ele leva a subir esta. Quanto mais alto, mais curvas tem que ter. No modelismo ferroviário existem mais de 10 escalas. Esta é a H0, 1.87. É a mais utilizada pelos colecionadores na Europa. Cada centímetro no modelo corresponde a 87 centímetros no protótipo real. Os comboios têm que andar como os reais e não podem descarrilhar. Uma execução
portanto, nas calhas dos comboios, temos que ter muito cuidado na colocação. Primeiro, há várias coisas que temos que ter cuidado. As inclinações não podem ser superiores a 6-7%, porque o comboio depois não tem força e começa as rodas a patinar. Isto é como é que a corrente alterna, o positivo funciona ao centro da calha, tem umas saliências, e onde, digamos, falar assim em termos gerais, é o positivo e o negativo é pelo rodado. Portanto, isto é quase o contacto. E transmite todas as frequências e energia ao próprio motor. Mudou? Mudou. No total, são 16 desvios. Isto é um desvio de agulha, portanto, nós temos aqui um aparelho elétrico que faz, através de um comando, desvia a agulha, o comboio quando vem nesta direção, ou vai para a direita ou vai para a esquerda. São 25 metros quadrados de magia, 115 edifícios, 3 teleféricos. O maior sobe até o Monte Titles, a 3.238 metros de altitude, que fica na Suíça. 3 serragens, 4 moinhos, 7 viadutos, 14 dunas e 4 linhas independentes de caminhos de ferro, com mais de 40 metros cada, para transportar qualquer adulto numa viagem até à infância. E talvez não aprovemos. Passou. Incrível. E nem descarrilhou. Que espetáculo. É como na vida real. Há imprevistos. Não, tinha que aplicar ali o semáforo para reduzir a velocidade para guardar. Ainda está informatizado e é que está. Por isso estava a dizer que tem que estar mesmo concentrado. Já chegou a controlar 5 comboios em simultâneo. Está com quantos comboios em simultâneo? Neste momento está com 3. Pode-se por mais, mas é preciso ativar também os semáforos. E sozinho não consigo, porque isto não está totalmente estabilizado. Aliás, há comandos que conseguimos ter 2 operadores. Simultâneo, um controla os semáforos, outro controla os comboios. No mundo, existem mais de 10 fabricantes de miniaturas de comboios. Na Alemanha, todos os anos, há em janeiro, fevereiro, há as feiras de brinquedos de Nuremberg. E lá estão todos os fornecedores de maquinaria de todo o mundo, até os Estados Unidos, que também têm comboios em miniatura, também lá estão presentes. A central é por debaixo da maquete. Fez centenas de ligações com um fio de telefone para, quando está aos comandos das máquinas, desfrutar das emoções, apesar dos seus já 67 anos. O filho gosta disso. Eu só tenho pena que isto está dentro da minha casa. Isto, para sair daqui,
Então houve ideias há uns anos atrás e eu armava uma coisa desta no Parque Temático, que faz sentido realmente. Estas coisas eu gosto de fazer, vejo, mas também está fechado. Né? Um dia a gente tem o nosso fim, naturalmente se os filhos não gostarem, isto acabou. A realidade é esta.